Tênis. Beach Tênis. Tu não curte um videogamezinho? Não. Nem joguinho de NFT lá de ganhar uma grana. Ô, que é tem um startup. Amigo meu aí, mano, agora que eu mando um abraço pra ele aí, o Ice Boy, Igor Lopes aí, ó. Ele é DJ, ele é tudo, faz recicla lixo. E agora ele descobriu esse joguinho aí, ó. O joguinho de ganhinho. Só tem uns carinha lendário ali, os caras ficam trabalhando pra ele, os escravinhos ali, ele, velho. Caralho, então o bicho já tá avançado. Tá, tá. Caralho, porra. Tá. Nós estamos chegando com as plantas aí, né? Porra. Né? Ele compra as cartinhas ali e o bagulho. É tipo fica Magic, tudo, né? Eu fiquei sabendo, é um NFT que é tipo, cada carta de Magic é um NFT, velho. Porra. E daí tem umas cartas que valem, sei lá, 20 mil reais. É, e ele, tu compra tipo pacotinho do comprar a caixinha do Pokémon, assim. Aí vem o Mewtwo, tá ligado? Cara, eu tenho a sensação que quem inventou o NFT foi o Counter-Strike, pô. Porque as skins de CS sempre foram assim, tá ligado? Lá, certo. Certo que foi. Certo, né, meu? Cara, sempre foi assim. Tinha aquela faca hypada do Neymar lá que era 20 mil dólares. Exato, pô. Tem skin hoje que chega a 800 mil reais, pô. Tem skin, tá ligado? Que é extremamente rara. E eu acho que isso aí foi o que inventou as NFT, pô. Eu acho que foi. Faz todo sentido, pô. Pô, eu tava pensando agora, viajei muito, mas na ideia lá da tua empresa. Pô, de novo. Pô, esse bicho vai acabar com o podcast, pô. Deixa equilibrado aí. Deixa assim, pegou a gangorra. Tá. Desculpa aí, a produção. Pô, tu não tem umas piras assim de... Ah, é que tem um que tá ruim, né? E botaram pra ti hoje, eu acho. Ah, gente, boa. É o clickbait da parada, assim. É pelo dia cansado. É que a gente queria o corte convidado destrói equipamento. Não, tá. Mas eu não tenho essa parada, porra, eu quero... Tinha uma época, né, sei lá, 2015, porra, precisamos fazer uma startup pra ficar rico e descobrir uma ideia muito foda. Meter um calço. Caralho, pô. Aí, ó, Shilit e Carol, uma nova utilidade pro tirante da Pelt. Ficou bom? Bom. Top. E aí o cara sempre pensando, porra, preciso descobrir alguma coisa que vai revolucionar o mundo e vou fazer uma startup. Pô, eu faço umas noias que eu fico imaginando, se eu pegasse todo o dinheiro que eu gastei desde que começou o Bitcoin, assim, tipo, com ideias e com essas paradas e ver o braço do Bitcoin, assim, eu já tá estouradaço, né? Mas, cara, negócio é aventura. A ideia que tu falou lá foi o teu sócio... Como que ele descobriu a ideia? Cara, ele era motorista. Ah, ele era motorista. Ele fechou a barbearia que ele tinha, porque tava difícil aí. E, porque, pô, cara, que a gente tá vindo aí num cenário aí nacional que é só tomando no cu, né, cara? Eu vou falar pro outro. Não pode falar pro outro. Pode. Isso é fácil. Então tá. É, aí, cara, ele começou a trabalhar como motorista de aplicativo e tal, tinha todas essas dificuldades. E naquela época já tinha, 2, 3 anos atrás aí. Imagina, tipo, hoje, né? Com gasolina, um milhão. Uhum. Bizarro. Não, 7 pila. Você muita acha grana. Que, cara, eu tô gastando um tanque por semana. Eu, tipo, gasta 400 pila por semana de gasolina. É bizarro. É muita grana. É bizarro. E eu vi um gráfico bizarro, que não era o gráfico do Leonardo DiCaprio, pô, mas um outro gráfico, tipo, quantos por cento de um salário mínimo custa em cada país pra tu encher um tanque, pô. E, tipo, nos outros países tu gasta, tipo, 2%, 3%. E no Brasil tu gasta 25%. Eu fico puto lá, os American Guy lá postando que, tá muito caro o tonel do diesel, tá 6, sei lá, 4 dólares. Um litro, sei lá, não é litro, é 4 dólares o um galão. Galão vem mais que um litro, sei lá quantos que é um galão. Mas, cara, isso é muito mais barato que aqui, sei lá, tipo, eu lembro que uma vez eu fui botar, tava fazendo uma road trip lá na Califa, a gente foi botar, muito Galdério, né? Uma road trip na Califórnia. Lá tava eu e uma galega, assim, fazendo, no caso a galega era minha mãe. E aí, cara, tipo, foi lá, sei lá, botou, encheu o tanque, sei lá. Aí tu acha que vai dar, sei lá, uns 100 dólares, não, sei lá, uns 20, tá ligado? E olha lá, sei lá. Tá. E cara, a gente tem que pensar, pô, 20 dólares pra gente aqui é uma grana hoje, né? Com o dólar a 5, sei lá. Mas pros caras é 20 pila pra encher o tanque, é 20, tá ligado, dinheiros, mano? É 20 dinheiros, exato. É. Então, pô, mano, a gente mora num país aí que nós é impossível fugindo, né? Viver, entendeu? É tipo, pô, o cara tem que ganhar... E a gente consegue dar, não todo mundo, né? Mas, porra, vocês estão com uma empresa foda aí andando... Cheio de... Ah, isso que é o lado bom, né? Da crise, né? Dessa parada toda. A gente vindo aí de, porra, 5 anos aí muito ruim aí pra tudo. Por isso que minha família tem começo aí há 42 anos. É sinistro, né? Tipo, foi vários... Pegou todas as crises que tu imaginar. Aí de cola, passou por todas, tudo. E essa é mais sinistra, assim, sabe? Tipo, minha tia, minha mãe ali, minha avó ficou de cabelo... Quem criou a parada foi minha avó, né? Ficou de cabelo em pé, assim, ficou apavoradas. Que é muito sinistro mesmo. Tipo, tu conseguir com tudo hoje, com inflação, com isso, com aquilo, com concorrência, com China, com, sabe?
muita empresa aí, essas, que traz mercadoria hoje de fora também, manda confeccionar fora. Importação. E, tipo, o preço chega aqui, tem essas Shopee da vida aí. Pô, nós tava com o cara da importação semana passada. É, o último episódio foi isso. É, que daí, pô, tu consegue um produto muito mais barato ainda, porra. Uhum. Ainda concorrência desleal. Desleal ainda. O bagulho chega aí, não, a família não consegue taxar tudo, essas loucuras todas aí. Então, cara, é muito difícil. E isso, o lado bom dessa parada, voltando ali pro... é que faz, cara, o brasileiro fica cada vez melhor no empreendedorismo, né? É, o brasileiro é foda. No lixo do lixo ali, tipo... Não, esse meu amigo, eu falei que o Igor aí, cara, ele trabalha com lixo. Ele comprou uma empresa que recicla lixo. E ele conseguiu agora fazer uma composta ali, reciclando lixo, que serve de adubo e é o melhor adubo. Tipo, hoje o gramado do Avaí é o cara que trata. Ah, é? O gramado lá do Costão Golf é o cara que trata com as paradas que ele cata no lixo que a empresa dele faz coleta de lixo, entendeu? Porra, eles inventaram uma máquina que faz essa parada e ele vende a máquina pra várias empresas. Mas eu não te meto quero comissão máquina. Agora, seu mas gordo viado. Ele tá assistindo aqui, esse safado. Mas... é isso, né, cara? Essa capacidade do brasileiro de se reinventar e ainda trazendo coisas que agregam na sociedade, que é o que inspira a gente hoje, né, cara? Pô, então... e na crise é que saem as melhores ideias, né? Exato. O pessoal na crise precisa ganhar dinheiro, se reinventa pra caralho. Se reinventa. Gostou do corte? Se inscreva no canal e acompanhe muitos outros.